E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Aqui quem fala é o Darlus e hoje trago para vocês o APK do Google Camera na versão 7.3 para o Redmi Note 8. Sim pessoal, se você tem o Redmi Note 8, você vai baixar agora a versão mais estável até o momento da versão superior a 7.0, né? Que é a mais estável que estava até o momento para o Redmi Note 8 era a 6.3. Agora saiu a 7.3 aí. Uma versão bastante legal aí, que tem diversos recursos aí, inclusive ali o modo retrato com aprimorações ali, traz também o modo astrofotografia na opção de modo noturno, já vem habilitado nativamente, tá bom? Não vai ter o botão para você habilitar o modo astrofotografia, mas ele já vem habilitado ali no modo noturno. Então, para baixar o APK da versão 7.3 do Gcam para o Redmi Note 8, é só clicar no primeiro link da descrição, pessoal. Aí vai carregar uma página do site ali, ImperioTech, aí você vai baixar lá. Tem um botão de baixar, vai carregar uma página do Mediafire, tá bom? E apareceu alguma coisa aí para você ter uma noção do que você vai fazer para baixar, né? E após baixar, você vai fazer a instalação normalmente aí, como de qualquer outro aplicativo no formato APK. Pessoal, agora se você tem o Redmi Note 8 Pro e não sabe como instalar o APK, no caso o Gcam nele, tá bom? Eu vou deixar um link aqui no card e também na descrição de um vídeo aí de um colega nosso aí, o canal dele é o MR Tech. Vou deixar o link do vídeo aí onde ele ensina a instalar o APK, a Gcam no caso ali, 7.3 no Redmi Note 8 Pro, tá bom? Então vamos lá, prosseguir com o nosso vídeo aqui. Aproveita e já se inscreve aqui no canal aqui embaixo, deixa o seu gostei aí para ajudar na divulgação, tá bom? E me segue lá no Instagram, vai estar aparecendo aqui na tela, tá bom? Então vamos lá continuar com o vídeo. Bom pessoal, eu estou aqui agora com a Gcam 7.3 aberta aqui no Redmi Note 8 e essa aqui é a interface dela, tá bom? Aqui ela tem a guia câmera, como vocês podem ver, tem a guia portrait, no caso aqui, que é o modo retrato, tá bom? Não vai se importar muito com o modo que eu falo em inglês aqui, tá? Vale lembrar aqui que a versão tá em inglês, pessoal. Mas nada que vai atrapalhar o seu uso aí, tá bom? Assim que sair a versão português aí, eu trago aqui para vocês. Tem a opção aqui, ó, de night, no modo noturno aqui no caso, né? Gaguejei aqui, mas é o modo noturno com astrofotografia já habilitado nativamente. Como vocês podem ver aqui, tá aqui, ó. Deixa eu tirar uma foto aqui para vocês. Tá, vocês podem ver, olha, funciona muito bom, é bem rápido aqui, a exposição dela muda bem rápido, tem um foco muito bom também aí, tá? Deixa eu tirar outra foto aqui, é isso aí pessoal, então tem a opção aqui de vídeo, onde você vai ter outras opções aqui em cima também, você pode fazer vídeo a 24 FPS, que é um recurso muito bom, tá bom? A 30 e a 60 FPS também, tem um modo automático ali, e tem as opções de configurações. Aqui nas configurações você pode configurar aqui para o modo de vídeo e também tem a opção para o modo de câmera. Você pode baixar aqui, você tem alguns recursos aqui para você habilitar ou então vai da sua escolha. E também tem aqui as configurações, você tem diversas opções aqui, você pode habilitar aqui para que seja salvo aí a sua localização ali nos dados da imagem, tá bom? Tem outras opções aqui embaixo que você pode estar explorando aí por você mesmo, tá? Voltando aqui, você vai ter outros recursos. Modo de vídeo, tem a opção aqui de panorama, tem também o slow motion, tá? Opção muito boa, opção também de time-lapse, então são opções bem bacanas aí. E essa aqui é a versão mais estável até o momento aí para o Redmi Note 8, tá? Pessoal, o link vai estar na descrição aí, como eu falei no começo do vídeo, tá? E é isso, pessoal. Qualquer novidade, qualquer dúvida que vocês tiverem aí, deixe aí nos comentários. Qualquer novidade eu trago aqui para vocês em um novo vídeo. É isso, fico por aqui. Um grande abraço aí e até o próximo vídeo.